Bom dia, meu povo! Que rufem os tambores! Tututum, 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 tututum! Mais um encontro com Suave na Nave, Cristiano Sobral, hoje de Direito do Consumidor. Lembrando a todos vocês que todas quartas e sextas nós temos o nosso Código de Proteção e Defesa do Consumidor com comentários de artigo por artigo. Às terças e quintas, às 8 horas da noite, às 20 horas, eu tenho contigo o meu programa Faca na Caveira. Programa esse que eu analiso os editais de delegado de polícia estaduais e o concurso também de delegado de polícia federal, ok? Bom, você que está me assistindo agora, eu acabei de postar o meu material no Telegram, que é o @sobralgran. @sobralgran. Você vai entrar lá no Telegram, procurar no @sobralgran, mas o pessoal do suporte também, olha aí, chuva de conteúdo com Sobral, já tem a hashtag, né? Hashtag, bota aí galera, vocês que estão entrando agora, hashtag chuva de conteúdo. E eu te falo que hoje não vai ser chuva, hoje vai ser chuva de meteoro de conteúdo. Vai ser meteoro, vai ser muita coisa, gente, tá? Então coloca aí, ó, chuva de conteúdo, hashtag chuva de conteúdo com Sobral. Eu fico muito feliz por esse feedback de vocês, tá? Áudio chegando bem aí, galera. Imagem boa. Tô dentro do meu estúdio no Rio de Janeiro. Estúdio esse que passo a fazer parte dessa família gigantesca do GRAM. Ao fundo aí vocês veem um pedacinho do meu escritório de advocacia. E eu fico muito feliz de estar compartilhando o que eu sei e aprendendo muito com vocês. Eu sempre finalizo as minhas aulas dizendo que sonhos são gratuitos, mas você precisa pagar um preço para realizá-los. E se você tem o sonho de vencer na advocacia, pague esse preço. Se o seu sonho é passar num concurso público, pague esse preço para que esse sonho seja o mais breve realizado. É desafiador. Diversos obstáculos vão acontecer no meio do caminho. É necessário muita resiliência, mas eu sei que você é mais forte do que você imagina. Então, siga em frente aí. Então, deixei o material da aula de hoje, na verdade, o material da aula de hoje e da aula passada também, que hoje é nosso terceiro episódio. Se você está chegando hoje aqui pela primeira vez, faça uma pequena pesquisa de CDC comentado, artigo por artigo, GRAM, que você vai achar as minhas duas aulas anteriores. Então, hoje é nosso terceiro encontro, a gente já avaliou e analisou muitos temas, súmulas, jurisprudência, artigo de lei, doutrina. Então, se você chegou hoje aqui pela primeira vez, não perca os episódios anteriores. Deixei, então, o material lá no Telegram, tá bom? E o pessoal do suporte vai postar aí para vocês também, tá? Beleza, gente? Vamos começar? Começando aqui, estou finalizando meu cafezinho e a gente começa aí na tela. Seguinte, gente, a gente vai começar a falar sobre a responsabilidade civil no Código de Proteção e Defesa do Consumidor, tá? Então, o tema que a gente vai abrir hoje a porteira é o tema da responsabilidade civil no Código de Proteção e Defesa do Consumidor. Eu vou abrir aqui uma tela branca para mim, rapidinho, e lembrar o seguinte. A responsabilidade civil no CDC, ela pode se dar de duas formas, de duas maneiras a responsabilidade civil pode acontecer no Código de Proteção e Defesa do Consumidor. Vejamos, a responsabilidade civil no CDC, ela pode se dar, número um, pelo vício e número dois, pelo fato. Quais são os artigos do vício, Cris? 18, 19, 20, 23 e 26. 18, 19, 20, 23 e 26. E quais são os artigos do fato? Quais são os artigos do fato? O fato tem os artigos 12, 13, 14 e 27. Fato também que pode ser chamado de acidente de consumo. O fato também poderá ser chamado de acidente de consumo.
Então, queridos amigos, você que está acompanhando o encontro, esses são os dois motivos, tá, que geram a responsabilidade civil, fundamentam a responsabilidade civil no Código de Proteção e Defesa do Consumidor. Devido tema, devidos temas e também os devidos artigos aí para você na sua tela digital aqui do GRAM. Bom, vamos lá. O que que vem a ser o vício? O que é o vício? Se você me indaga, mas Cristiano, o que que é o vício? O vício é uma impropriedade ou uma inadequação que recai sobre o próprio produto ou sobre o próprio serviço. Vamos recapitular? Trata-se de uma impropriedade ou uma inadequação que recai sobre o próprio produto ou sobre o próprio serviço. Isso é o que significa vício. Vício tem uma natureza endógena. Por quê? Porque é uma impropriedade ou uma inadequação que vai recair sobre o próprio serviço. Sobre o próprio serviço. Ou sobre o próprio produto. Porque o vício pode recair tanto sobre o produto, também poderá recair para ali diante de um serviço que fora prestado. Então é algo de natureza endógena. Então vamos lá. Comprei um aparelho celular. Fui ligar, ele não liga. Eu estou diante de um vício do produto. Por quê? O problema está recaindo sobre o produto. Ok? Então aqui eu tenho um vício. E o fato, Cris? O fato é diferente. O fato é um dano que recai sobre a pessoa do consumidor. Trata-se de um dano que recai sobre a pessoa do consumidor. Por isso que o fato, ele é chamado de acidente de consumo. Por isso que o fato, ele é denominado de acidente de consumo. Ok? É um dano que recai sobre a pessoa do consumidor. Trata-se de um dano que recai sobre a pessoa do consumidor. O fato já tem uma natureza exógena, porque o problema sai do produto, sai do serviço e atinge a figura do consumidor, seja ele um consumidor padrão, seja ele um consumidor por equiparação, ok? Agora, o fato ele tem natureza exógena, ok? Vamos lá, comprei esse aparelho celular. Ele não ligou. Eu estou diante de quê? Eu estou diante de vício. Ele não ligou, ok? Eu estou diante de vício. Agora, ao ligar o aparelho celular, ele explodiu. Me causou uma queimadura agressiva no meu rosto. E havia um colega do meu lado que teve um dos olhos perfurados pela tela do celular. Nesse caso, eu tenho um consumidor padrão, que sou eu, que adquiri esse celular, e tenho meu amigo, meu colega, que é um consumidor por equiparação, que foi vítima de um acidente de consumo causado aqui pelo celular da Apple, por exemplo. A explosão gerou um dano a ele, o que é um fato, um acidente de consumo causado pelo produto. Beleza, então você já entendeu. Me diga aí, se você já sabe a diferença, bota aí no chat. Super entendido, Cris. Suave na nave, chuva de conteúdo. É isso que eu quero saber. São respostas, feedbacks que eu sei que você está prestando atenção aqui na aula. Deu para entender de boa a diferença entre vício e fato? Vício tem uma natureza endógena, fato tem uma natureza exógena. O vício tem uma natureza endógena, o fato possui uma natureza exógena, ok? Bom, parte da doutrina diz o seguinte, olha, existe o vício sem o fato, mas o fato não existe sem o vício. E eu sou um dos que sustenta isso, que o vício, ele vive sem o fato. O vício, ele consegue viver sem o fato, mas o fato não consegue viver sem o vício. Para que haja fato, tem que ter ocorrido um vício. O vício, ele não vive sem o fato. Perdão, o vício, ele vive sem o fato.
Mas o fato, ele não vive sem o vício. Numa ordem cronológica, percebam, o fato, ele começa no artigo 12 e o vício, ele começa no artigo 18. Ok? Obrigado, Maria. Nome da minha filhota. Excelente explicação, professor. Ana Cristina, o fato incorpora o vício? De certa forma, sim. Né? Porque o fato acontece em razão de um vício. Entendeu, Ana? Ele acontece em razão de um vício. Veja, que numa ordem cronológica, o fato, ele vem antes do vício. Começa no artigo 12. Mas numa ordem didática, nós vamos começar a estudar pelo vício. Porque como eu acabei de dizer, o vício, ele existe sem o fato. Mas o fato, ele não existe sem o vício. O vício, ele poderá ser do produto. Pela falta de qualidade, artigo 18, ou pela falta de quantidade. Artigo 19. E o vício poderá ser do serviço. Artigo 20. E o vício poderá ser do serviço. Beleza? Tamires colocou no vício. O problema é inerente ao produto ou ao serviço. Totalmente correto, Tamires. Perfeita a sua colocação. Então, você está aí vendo que o vício, ele pode ser do produto, ele pode ser do serviço. Vejamos, a gente vai começar a estudar, e aí peço para que vocês abram a lei, porque esse é um tópico importante nesse momento de vocês estudarem junto comigo, porque vão ser muitas observações, vai ser chuva de conteúdo com Sobral agora. Muito conteúdo mesmo, o hashtag agora vai funcionar forte, a hashtag chuva de conteúdo com Sobral. Então, peço para todos vocês abrirem no artigo 18 da Lei 8078, o Código de Proteção e Defesa do Consumidor. Então, você vai agora, nesse exato momento, abrir o seu Código de Defesa do Consumidor lá no artigo 18, porque nós vamos estudar o vício do produto que recai sobre a sua qualidade. Vício do produto que recai sobre sua qualidade. Beleza? Eu estou olhando aqui o chat para ver se chega alguma pergunta. Vocês sabem que são livres para fazer pergunta. Algumas eu não consigo responder ao vivo. Peço para que vocês mandem por direct para mim lá no Instagram, no @CristianoSobral. Ok? @CristianoSobral. Meu Instagram está lá liberado para vocês arrebentarem. Bom, olha aí o artigo 18, gente. Como eu dito, o artigo 18 está aí. É tema importante, tudo bem? Tema importante para vocês aí, o artigo 18, sobre vício do produto que recai sobre a sua qualidade, ok? Sobre a sua qualidade. Pois bem, Cris, então a gente vai analisar esse tópico agora. Bom, então o tópico que você abriu no seu material é vício do produto com relação à sua qualidade, ok? Veja, o texto legislativo inicia com os fornecedores. Está reparando aí, queridos amigos? Os fornecedores. Toda vez que a lei dispuser o vocábulo aí, os fornecedores, toda vez que a lei dispuser os fornecedores, nós vamos estar trabalhando e analisando, ok? Trabalhando e analisando a solidariedade. Por quê? Porque quem são os fornecedores? Está lá no artigo 3º. Toda pessoa física, jurídica, pública, privada, nacional ou estrangeira, bem como os entes despersonalizados. Toda pessoa física, jurídica, pública, privada, nacional ou estrangeira, bem como os entes despersonalizados. Esses são os fornecedores. Esses são os fornecedores. Queridos amigos, então eu trabalho aqui a solidariedade como regra. Primeira observação que você vai fazer no seu material. A regra no vício do produto com relação à qualidade é da responsabilidade solidária. Ok? Então
Então, primeira observação que você vai fazer aí no seu material é: a regra do vício sobre a sua qualidade é a da responsabilidade solidária. Feita a devida observação, vamos para a exceção. Olha aí o parágrafo 5º. O parágrafo 5º, quando fala de produto in natura, o que, que é um produto in natura? É aquele que não sofre processo de industrialização. Produto in natura é aquele que não sofre processo de industrialização. O produto in natura. E nesse caso, ao rompimento, a fratura da solidariedade. Veja, no caso de fornecimento de produto in natura, será responsável perante o consumidor o fornecedor imediato. Então ele já diz de quem será a responsabilidade. Nessa hipótese, rompe-se aí claramente a solidariedade, trazendo uma responsabilidade direta desse que é o fornecedor imediato. Então será rompida a solidariedade, trazendo aí pra gente a ideia de uma responsabilidade direta e imediata desse produtor, desse bem e desse produto in natura, desse fornecedor imediato. Então, a regra na responsabilidade civil pelo vício que recai sobre a sua qualidade é a regra da solidariedade. Todavia, no caso de produto in natura, há de se falar de fratura, de rompimento da solidariedade. E, consequentemente, nós vamos ter aí uma responsabilidade desse fornecedor imediato e não de toda a cadeia de consumo. Eu vou ter uma responsabilidade do fornecedor imediato e não de toda a cadeia de consumo. Fez sentido para vocês aí, galera? Beleza? Então, atentem-se para esse tópico, um tópico bem interessante para o seu estudo. Voltamos aqui. O artigo 18 diz: os fornecedores de produto de consumo, duráveis ou não duráveis, respondem solidariamente, só haverá o rompimento lá no artigo 18, parágrafo 5º, pelos vícios de qualidade e quantidade que se tornem impróprio, inadequado ao consumo, que destinam ou lhe diminuam o valor, assim como por aqueles decorrentes da disparidade. Essa disparidade que a lei está querendo dizer é a disparidade informativa, ok? Com as indicações constantes do recipiente, da embalagem, rotulagem ou mensagem publicitária, respeitadas as variações decorrentes de sua natureza, podendo o consumidor exigir a substituição das partes viciadas. Bom, uma outra indagação que surge é: esses fornecedores do artigo 18, quem são os fornecedores? Todo mundo. Toda pessoa física, jurídica, pública, privada, nacional, estrangeira, bem como os entes despersonalizados. Esses fornecedores respondem de que forma? Objetivamente ou subjetivamente? A resposta é pela responsabilidade civil, independente da existência de culpa. A responsabilidade civil, nesse caso concreto, será independente da existência de culpa. Nós temos uma responsabilidade de ordem objetiva, aquela que não se averigua a culpa, aquela que não há a necessidade de comprovação de culpa. Isso é um tópico extremamente cabuloso para vocês, importantíssimo para vocês. Por quê? Porque aqui se abraça a tese do risco da atividade. O Código de Proteção e Defesa do Consumidor adotou a tese do risco da atividade. O Código de Proteção e Defesa do Consumidor adotou a tese do risco da atividade. Então, senhoras e senhores, me escutem. Aqui nós temos uma responsabilidade de ordem objetiva. E eu já lanço para vocês uma mega blaster topper observação. Em todas as hipóteses de vício que nós vamos estudar, a responsabilidade civil será objetiva. Em todas as hipóteses de vício, inclusive do profissional liberal, porque vocês vão me perguntar isso, e o profissional liberal? No vício
o profissional liberal responde independente da existência de culpa. A gente vai ver que para o profissional liberal só há uma única exceção no Código de Proteção e Defesa do Consumidor. Uma única exceção no CDC e já vamos estudar mais para frente, ok? Mas agora você tem que colocar em mente que todas as hipóteses, seja vício do produto com relação à qualidade, à quantidade, o vício do serviço, todas as hipóteses levam a um único caminho. Qual? A responsabilidade civil de ordem objetiva, ou seja, aquela que independe de culpa. Perfeito, gente? Tranquilo? Tá de boa? Tranquila a velocidade? Estão absorvendo bem a matéria? Imagem boa, som bom para vocês? Me deem esse feedback porque a gente vai corrigindo, tá? A gente vai corrigindo. Cris, tá aí rápido demais. Cris, não consegui entender isso. Dá para repetir? Essa é a minha função com vocês aqui. Trabalhar esse conteúdo de uma forma bastante didática, trazendo informação aí meteórica para vocês, tá? E com tranquilidade, para que você tenha a absorção máxima desse conteúdo do Código de Defesa do Consumidor, comentado artigo por artigo. Quero saber aí de vocês, de onde vocês são? Vocês nem me disseram de onde vocês são. A Débora colocou, melhor professor de Direito Civil. Débora, obrigado. Hoje é dia de consumidor, mas civil é minha paixão, não é? Vocês sabem disso. Beleza, gente. Na verdade, eu casei com Direito Civil, tenho a paixão pelo Direito... Na verdade, eu tenho duas esposas, né? O direito civil e o direito do consumidor, não tem como. É uma situação complicada aí para o direito civil ter dois amores, né? Dois amores. Perfeito, Maria. Obrigado, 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 obrigado. Pois bem, gente. Então, vamos dar continuidade aí aos nossos estudos. Tomar aquela aguinha rapidinho. Tô vendo aí vocês escrevendo no chat. E vamos dar, então, continuidade aí, ó, Varginha, Minas Gerais, Fortaleza, que bacana, gente, que bacana, Fortaleza, Brasília, olha aí, bom dia, colegas de Goiânia para o Brasil, bom dia, saudade de Goiânia demais, comi um piqui, dizem que piqui é de Goiânia, aí fica a briga entre os mineiros e os goianos, né, Ângelo, não é isso, Ana Cristina, Butiá em Jaguarão, olha que bacana, não conheço, conheço Varginha, conheço Fortaleza, conheço Brasília, mas não conheço Goiânia muito bem, né, mas não conheço aí Butiá em Jaguarão, né, não conheço, deve ser um lugar muito bonito. Bom, gente, então você tem essas duas informações iniciais aí, não é? Ó, Goiânia também, a Bárbara, em que a responsabilidade pelo vício do produto com relação à sua qualidade, em regra, ela é solidária, havendo rompimento no caso do produto in natura. E nós vimos a análise do parágrafo 5º do artigo 18. Perfeito? Falei que a responsabilidade civil é objetiva, tendo em vista o risco da atividade. Então, essa impropriedade ou inadequação que, como diz a lei, viola o destino desse produto ou lhe diminui o valor, gera o vício do produto com relação à sua qualidade. Ok, senhores? Pois bem, havendo um vício, o que fazer? A pergunta que não quer calar agora é, havendo um vício, o que fazer? Cris, o que eu faço diante de um vício? O que eu faço diante de um vício, Cris? Se houver um vício do produto que recaia sobre a sua qualidade. O que fazer? Olha, Natal na área também, Rio Grande na área, São José do Rio Preto, São Paulo. Galera entrando aí, fico muito feliz com a participação de todos. Então ocorre um vício. O vício do produto que recai sobre a sua qualidade. E a indagação que não quer calar é o que fazer. Bom, como regra geral, nós temos que analisar o parágrafo 1º. Olha aí o parágrafo 1º, gente. Não sendo vício sanado no prazo máximo de 30 dias, pode o consumidor alternativamente, gostaria muito que vocês fizessem o uso do marca-texto, alternativamente, não sendo vício sanado no prazo máximo de 30 dias, pode o consumidor exigir alternativamente e a sua escolha. Então, haverá
aí a ideia do pedido alternativo. Em algumas provas de múltipla escolha, para quem faz concurso público, tá? É a ideia deles virem assim, dizendo, olha, o consumidor poderá de forma cumulativa, pá, falso. A lei é clara, alternativa. Aí a Ana colocou, Butiá, região metropolitana de Porto Alegre, Jaguarão. Porto Alegre eu conheço, né? Extremo sul do Rio Grande do Sul, com a fronteira aí com o Uruguai, distância de 400 metros, 400 quilômetros entre as duas. É, dá para dar um pulinho de vez em quando lá no Uruguai, né? Bom, e aí, olha lá, gente, atentem-se, os pedidos são alternativos. Então, como regra geral, eu tenho que ofertar, 30 dias para que o fornecedor venha sanar o vício no bem. Como regra geral, deverei eu ofertar, consumidor, ofertar o prazo de 30 dias para que o vício seja ele sanado. Então, regra geral, eu tenho que ofertar esses 30 dias no máximo, tá? 30 dias no máximo. Uma pergunta que vocês falam, Cristiano, olha, eu levei o produto para assistência técnica, me devolveram ele com 15 dias. Coloquei o produto de novo em casa e o vício voltou a aparecer. É o chamado vício reiterado. O vício voltou a aparecer. O vício surgiu novamente. Nessa hipótese, Cris, eu tenho que dar os 15 dias restantes ou ofertar 30 dias novamente? Não. Uma vez ofertada a chance dentro desses 30 dias iniciais para que o vício seja sanado, o consumidor não é obrigado, não se trata de uma obrigação exigida aí na lei, para dar 30 dias mais para que o vício seja sanado, ou se esse fornecedor entregou o produto num prazo menor do que os 30 dias, não é obrigado o consumidor ofertar o prazo restante para que se complete os 30 dias. Uma vez dada a chance, pronto, se extingue, e aí o consumidor pode fazer uso de uma das alternativas que estão aí na lei. Substituição ou restituição ou o abatimento. Porque, veja, os pedidos são pedidos alternativos. Substituição ou restituição ou o abatimento. Então, aqui, amigos e amigas que me escutam em todo o Brasil, tá? E fora, a gente tem gente aqui que está em Portugal, entra de Londres, assistindo as aulas, é muito legal. Então a galera do mundo inteiro que está assistindo Suave na Nave, Cristiano Sobral nesse momento, gente, é, tô ficando importante aí, né? Tô desbravando fronteiras, que loucura, hein? Que loucura. É isso, pessoal. Então, substituição ou restituição ou o abatimento, são os pedidos que podem ser realizados, ok? Agora, eu disse que o parágrafo primeiro é uma regra. Eu falei para você que o parágrafo primeiro é uma regra. Trata-se de uma regra, ok? Eu tenho que ofertar esses 30 dias iniciais para que o vício seja sanado. Mas, Cristiano, comumente, toda regra comporta a exceção. Tudo bem, e existe a exceção. A exceção está aqui no parágrafo terceiro. Acompanha comigo aqui, ó. Acompanha comigo aí na tela. Segura a mão, confie em mim. Acompanha comigo aí na tela. O consumidor poderá fazer uso imediato. Olha aí, galera. Marca texto. Poderá fazer uso imediato. O consumidor poderá fazer uso imediato das alternativas do parágrafo 1º deste artigo, sempre que, em razão da extensão do vício, a substituição das partes viciadas puder comprometer a qualidade ou característica do produto, diminuir-lhe o valor ou quando se tratar de produto essencial. Essencial. Veja aí os fundamentos que a lei está trazendo. Então, Cris, consumidor pode fazer uso sem observar aquele prazo máximo de 30 dias? Pode.
o consumidor poderá fazer uso sem analisar aquele prazo máximo de 30 dias. Ele poderá fazer uso imediato quando, professor? Está aí na tela. Quando houver uma extensão de vício, o vício for de grande extensão, ou quando o produto for um produto essencial. O que é um produto essencial, Cris? Isso é como se fosse uma norma penal em branco. Isso é como se fosse um conceito aberto que nós temos no direito civil. Necessita de uma complementação. É preciso uma complementação. Então, queridos amigos e amigas que me escutam, aqui esse é um tema importante para vocês analisarem e terem em mente de que, olha, é necessário saber que dois são os motivos que excepcionam o parágrafo 1º do artigo 18. Primeiro motivo, qual é? Vício de grande extensão. Segundo motivo, produto essencial. E tudo vai depender da situação concreta. Um ar-condicionado é um produto essencial? Dependendo da região, sim. Vamos dizer que a Ana, né? Eu não sei, mas acredito que seja bastante frio em Butiá. Não sei. Posso estar aqui falando uma grande besteira, tá? Pode ser que seja bastante frio. E diferente de Fortaleza. Fortaleza é um calor da porra. E aí o que acontece? Em Fortaleza, um ar-condicionado é um produto essencial. Agora, em Butiá, de repente, não é. Tudo vai depender da situação concreta. Então, seja um produto essencial, seja um vício de grande extensão, eu posso tomar uma das medidas, substituição ou restituição ou o abatimento, sem ter que analisar aquele prazo máximo de 30 dias. Ok? Comprei um laptop. Olha lá. Comprei um laptop para trabalho. Eu aqui no meu estúdio, tá? Eu estou com a minha tela digital que eu escrevo, mas tem o meu laptop na minha frente, que é o que suporta essa transmissão ao vivo, que é o que eu gravo as minhas aulas, é objeto essencial do meu trabalho. Vamos dizer que eu compro o laptop, na primeira semana o HD queima. O HD queima. O que eu tenho aí uma situação? Eu estou diante de um produto essencial para o meu trabalho. A troca tem que ser feita de forma imediata. Isso no mundo da Disney. Porque a teoria é uma coisa, a prática é outra. Pela lei, deveria haver a troca. Produto essencial. Ali o computador. Ok? Produto essencial. Troca imediata. Pede o Código de Defesa do Consumidor no estabelecimento e mostra lá. Aí vem um cara que é um lojista lá, que não sabe porra nenhuma de Código de Defesa do Consumidor, né? E quer falar e discutir a lei contigo, que é um especialista. Não dá. Às vezes você tem que falar, cara, poxa, tranquilo, vou ter que esquentar minha cabeça procurando o judiciário. Fazer o quê? Ou você faz uma técnica que é muito conhecida. Deixa eu beber uma água, que essa técnica é fenomenal. E que, em alguns casos, funciona. É um princípio. Um clássico princípio do direito. Anote aí. Funciona pra caramba. Tá lá na loja, o cara não quer trocar, você mostra a lei para ele, explica a lei para ele, ele não quer trocar, e aí você vai se valer de um dos princípios mais fundamentais no direito. Você está prestando atenção em mim? Eu quero saber o seu comentário aqui no nosso chat sobre esse princípio. Princípio desenvolvido nesse exato momento por Cristiano Sobral. O princípio do escândalo. Esse princípio, às vezes, funciona. Você ganha no berro, ok? Ganha no berro. Sei que você tem um direito, só que esse direito está sendo violado, então você se vale do princípio do escândalo. Eu já vi gente levando no berro, mesmo não tendo direito. O princípio do escândalo, às vezes, funciona de uma forma maravilhosa. O quê? Você está me chamando de maluco? O quê? O quê? Você está me chamando de maluco? Que papo é esse, cara? Que é isso que você está falando? Eu vim aqui trocar meu laptop e você vem cá, tá me chamando de maluco? O cara nem te chamou de maluco. O cara nem te chamou de maluco, mas você já tá falando. Aí as pessoas começam a olhar, e aí daqui a pouco vem o gerente falando, não, vem cá assim, ó. Vem cá no cantinho, vem cá conversar comigo. Vem cá, tá querendo me levar pra salinha?
Tá, vai levar segurança mesmo? Vão me agredir? Opa, olha isso, gente. Olha que loucura. Olha que loucura que pode acontecer. Tô ensinando vocês a fazerem besteira, né? Claro que vocês não vão fazer isso. Claro, claro que vocês não vão. Claro que vocês não vão fazer isso. Gente, às vezes, tá? Tem que ter o princípio do escândalo. Vocês não vão dar umas daquele, que nem aquele deputado, né? Aquele deputado, não vou falar o nome dele, ele entra nas lojas com câmera, coage os fornecedores. Aquilo ali é o absurdo. Aquilo não está no Código de Defesa do Consumidor. Aquilo não é Código de Defesa do Consumidor. Com certeza ele não foi meu aluno, mas ele diz que conhece o Código de Defesa do Consumidor. Perfeito? Gente, é isso. Mais likes, galera, para mais aulões assim. Muito bom. Suporte aí do Gran, bombando, bombando sempre. Ok? Boa, Tamires meteu aí no nosso chat. Boa, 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 boa. Gente, então, olha, em apertada síntese você já viu comigo que a regra é a da solidariedade, salvo no produto in natura. A responsabilidade sempre será objetiva. Tem como regra que dar aí para o fornecedor o prazo máximo de 30 dias para que o vício seja ele sanado. E não sendo, eu vou poder pedir a substituição ou a restituição ou o abatimento, perfeito? Agora, eu posso não observar esse prazo quando o vício for de grande extensão ou o produto essencial. Nesse caso, o laptop cabe nos dois, né? Porque a queima do HD é um vício de grande tensão. O HD é o coração do laptop, não é? É a mesma coisa se você comprasse um carro zero quilômetro e o carro batesse o motor. É um vício de grande tensão. Aí você leva lá na concessionária, que ela não, vou ter que fazer uma perícia aqui, a perícia. Que perícia, meu irmão? O carro tem uma semana, como que esse motor explodiu, cara? Como que esse motor bateu? Que isso? Que papo é esse? Que papo é esse? Olha, vou contar uma história para você. A Ana falou, não conseguiria. Vou contar uma história para vocês. Eu, Cristiano, quanto vocês acham que eu tenho de altura? Olha lá, pode se parecer aqui na câmera que eu seja extremamente alto, né? Mas eu tenho 1,70m na ponta da unha. Quando eu estou na ponta da unha, eu tenho 1,70m. É aquele baixinho que tem 1,69m e diz que tem 1,70m. Esse sou eu. Esse é o Cristiano Sobral. O baixinho, mas é nos menores frascos que existem os melhores perfumes, não é verdade? Só que aí é o seguinte, o baixinho tem aquele lance de tipo assim, cara, olha só, Cristiano, olha só, eu, Cristiano, tá? Eu tenho que ter aquela mania de grande, né? Aquele lance de grande. Então, eu, baixinho, quis comprar uma super picape. Aí comprei uma Hilux top, linda. Para eu entrar no carro, eu tinha quase que pular para sentar no banco. Aí, eu comprei lá a Hilux, uma semana com o carro. Uma semana com o carro. Eu freava o banco, corria pro volante. Eu acelerava o banco, ia para trás. Cara, imagina meu desespero dirigindo o carro. E aí eu fui na concessionária, problema no trilho, fácil de resolver. Deixei lá um dia, doutor, tá tudo resolvido. Saí da concessionária, dei um esticadão, freiei, quase que eu dei de cara no vidro. Voltei para a concessionária e, what sport is that, man? Que isso? Vocês querem que eu morra? Não, a gente vai resolver, papapá, pipipi, popopó. Cara, os caras tiveram que soldar o banco na minha situação de que eu, da minha altura, então só eu dirigi o meu carro. Só eu. Se eu convidasse alguém para dirigir o carro ali, ah, pô, dirige aí. Não dava. Um cara muito mais alto que eu ia ter que ir com aquela cara assim no vidro. Por quê? Porque o banco ali foi soldado para mim. Aquilo, dentro daquele valor todo, daquele carro, na minha concepção, era um vício de grande extensão. Ali eu fui várias vezes para a concessionária. Ganhei dano moral pelo desvio produtivo do tempo, a perda do tempo vital. Demonstrei que o produto era ali essencial, que aquele era um item de segurança fundamental para a minha vida. E consegui, através de uma tutela de emergência, a troca, porque ali eu mostrei perigo. Se eu dirigir, eu estou em perigo de vida. Estou em perigo de vida. E que se aquela solda não segura? E eu estou numa estrada em alta velocidade. Consegui a troca do veículo na época. Veja que nós temos uma situação para você analisar. E eu estou contando essa história para vocês.
Um em quase 60. Um quase 60 eu, que é isso? Bom dia. Esse projeto fica disponível na plataforma do curso GRAM. Fábio, não sei. Sei que fica disponível no YouTube aí para você, tá? Hoje é nosso terceiro episódio. Tô chegando hoje. Se você tá chegando hoje, pegue os episódios anteriores. Ok? Beleza, gente? Tranquilo? Show? Então, ó, esses são pontos fundamentais para que você anote e estude. Substituição, cuidado nas provas que coloca e sempre é alternativo, tudo bem? Não é acumulativo. A conjunção sempre gabarito vai ser o ou, tá? Vai poder pedir a substituição ou a restituição ou o abatimento. Podem as partes, olha só, Cris, esse prazo máximo de 30 dias, ele pode ser modificado? Pode esse prazo máximo de 30 dias ser modificado? Olha o que diz o parágrafo segundo. Poderão as partes convencionar a redução ou a ampliação do prazo previsto no parágrafo anterior, não podendo ser inferior a 7, nem superior a 180 dias. Nos contratos de adesão, você que está com a lei aí, faça uma remissão para o 54 do CDC, ok? Porque lá no artigo 54 do CDC, você tem o conceito do que é o contrato de adesão. Contrato de adesão é aquele autorizado pela autoridade competente ou que as cláusulas são predispostas por uma das partes. Contrato de adesão é aquele autorizado pela autoridade competente ou que as cláusulas são predispostas por uma das partes. Vejam vocês, então, o conceito. Tratando-se de contrato de adesão, ok? A cláusula de prazo deverá ser convencionada em separado dessa redução ou desse aumento por meio de manifestação expressa do consumidor. Vou te dizer o que aconteceu. Eu gosto de contar causos, causos, né? Eu tenho uma filhinha chamada Maria. Vocês vão ver ela sempre no meu Instagram. Maria é um doce na minha vida. Eu tenho uma filhota com síndrome de Down. É a coisa mais gostosa desse mundo. Eu fico até arrepiado de falar da minha filha, o carinho gigantesco, o amor que ela. Hoje de manhã ela já me acordou com um beijo. Nossa, e ela ama o meu cachorro. Eu tenho um cachorro chamado Bartolomeu e ele fica lambendo o narizinho dela. E ela dá o nariz para ele lamber, ele lambe. E ela vem falar comigo, tipo assim. Ela não fala ainda. A minha filha ficou traqueostomizada até os 4 anos da vida dela. Fez 19 cirurgias. Uma guerreirinha, nossa, uma coisa assim que me emociona realmente, Maricota. E aí ela vem, tipo, para me mostrar, papai, papai, eu fico imaginando o que ela tá falando, né? Papai, doido para que ela chame de pai, né? Ainda não escutei essa palavra. Então, assim, papai, papai, ele me lambeu, né? Aquela coisa legal demais. Aí a Maria, deixa eu te dizer, ela tem aqueles DVDzinhos, a galera colocando Maricota é um amor, é assim. Ela tem aqueles DVDzinhos. Na época, eu comprei uns DVDs da Tectoy, que era. Hoje ela usa o iPad, né? Ela fica lá, cara. Não sei como ela mexe naquilo, ela consegue mexer melhor do que eu, né? Essa galera que vem nascendo aí agora é violenta na tecnologia. Mesmo uma baixinha com síndrome de Down é violenta, né? E aí o seguinte: eu comprei esses DVDs da Tectoy. E aí o que que acontece? Ela, cara, esse DVD tinha um ano de garantia, dava 90 dias, ele parava. Parava, pum, parava. Você colocava lá o DVD da galinha pintadinha e não sei o quê, parava. Não tinha jeito. E aí eu levava na assistência técnica. Chegava na assistência técnica, cara, era brincadeira não. Era uma pilha daqueles DVDs. Uma pilha. E aí tinha um cara que era extremamente gente boa. Lá chegava na educação e falava assim: pô, senhor Cristiano, tudo bem? Eu entendo. Cara. Poxa, caramba, eu sei, tem muita criança que gosta de ver o DVDzinho, mas cara, eu tô com muito DVD, o DVD tá dando problema. Você poderia me dar, em vez de 30 dias que são da lei, 90 dias? Cara, o cara tão educado, te levava na palavra. Eu botava aquele DVD para consertar e comprava outro já. Ficava sempre com dois, porque um ia para o conserto, o outro comprava, né? Era aquele negócio assim. E aí, pronto, beleza, eu deixava 90 dias. Agora, outra situação. Olha o outro exemplo. Cheguei lá na assistência, com o DVD, aí chega um cara. E aí, tudo bem com o senhor? Beleza. Ó, meu nome é João Paulo. O que que eu posso te ajudar? Ô, João, tô aqui com o DVD da minha. Pode falar mais rápido, por favor, senhor?
Não, tô com o DVD aqui da minha filha, queria te explicar, porque, né? Olha só, o senhor fala logo qual o problema. Cara, aquele cara é estúpido, grosso, sabe? E ele fala assim, aqui na minha assistência técnica, o prazo para consertar é 180 dias. Eu falo, opa, agora não. Agora quem vai me escutar é você, meu amigo. A lei fala 30 dias. E, por acordo entre as partes, e consciência minha como consumidor, eu posso aceitar a diminuição ou o aumento desse prazo. Eu não aceito nem a diminuição, nem o aumento. Cumpra-se no 30 dias. Isso na teoria. Na prática, ele ia falar, ô, meu irmão, então corre atrás dos seus direitos. Aqui eu não conserto. Isso eu estou falando na teoria. O que está na lei. O que você tem que pensar é o que está na lei. Na prática, nós, consumidores, devemos mudar esse cotidiano arrasador do CDC, em que o CDC é rasgado. Está na lei, está aqui para você. Está o seu direito estampado na lei. Você conseguiu entender através dos dois exemplos? São exemplos diferentes. Mas quando ele já apresenta aquele contrato de adesão, falando 180 dias, você fala, opa, opa, aqui a escolha cabe à minha pessoa. Tudo bem, galera? Beleza? Então, esse é um ponto para você analisar e verificar que o artigo 18, vício do produto com relação à qualidade, tem várias observações extremamente interessantes aí para vocês. Tranquilo, galera? Beleza? Olha lá. O parágrafo 4º que a gente não viu, tá? Ele diz, tendo o consumidor optado pela alternativa da substituição, ok? E não sendo possível a substituição do bem, poderá haver substituição por outro, de outra espécie, marca ou modelo, diversos, mediante complementação ou restituição da eventual diferença do preço. Já vi aquele deputado falando o seguinte, não, se não tem o produto, vai levar o mais caro e não tem que pagar nada. Não está na lei, gente. Se for um produto superior o valor, tem que haver a complementação. Se for um produto inferior o valor, tem que haver a devolução da eventual diferença. Tá na lei, cara. Tá na lei. Não tem o que se inventar. Ok? Não tem o que se inventar. Cris, o que são produtos impróprios? Tá aqui, ó. Produtos impróprios. Prazo de validade vencido. Deteriorado, alterado, adulterado, avariado, falsificado, corrompido, fraudado, nocivo à vida e à saúde, tá? Ou ainda aqueles em desacordo com as normas regulamentares. Os produtos que por motivo se revelem inadequados, ao fim a que se destinam. Então, gente, analisamos todo o artigo 18. Aqui, o nosso programa é o CDC sendo comentado artigo por artigo. Ok? Já chegamos a 52 minutos de aula, foi muito suave, né? Eu deixo ainda para vocês um material aí de apoio. Para quem chegou agora, eu deixei um material lá no meu Telegram, no @sobralgram, ok? Lá no @sobralgram. É bom que você me segue lá pelo Telegram e já pega também outros assuntos lá relacionados ao direito do consumidor. Outros assuntos aí relacionados ao direito do consumidor. Beleza, gente? Tranquilinho? Show? Beleza, Cris. Beleza. Bom, e olha só. Olha só. Vamos, então, para analisar, tá, o artigo 19. O artigo 19. Tranquilo? O artigo 19. E aí, atenção, a gente vai estudar. A gente vai estudar o seguinte. O vício do produto com relação à sua quantidade. Agora, não vamos falar mais da qualidade. Agora iremos analisar a quantidade, ok? A quantidade. Pois bem, atentem-se. Esse é um tema caloroso, importante para todos vocês, sobre o assunto quantidade, ok? Quantidade. Vejamos, pessoal, vejamos. Nós temos aqui a situação que você vai botar no seu material vício do produto com relação à quantidade e vamos então começar a comentar o artigo. O artigo 19, ele inicia dizendo que os fornecedores, e você já aprendeu comigo, toda vez que a lei dispuser o vocábulo fornecedores, eu terei a regra da solidariedade. Ou seja, entra
todo mundo no polo passivo da ação. Fabricante, produtor, construtor, importador, por aí vai. Entes despersonalizados, profissional liberal, todos aqueles mencionados no artigo 3º do Código de Defesa do Consumidor. Toda vez que a lei dispuser os fornecedores, estaremos ali trabalhando com a solidariedade. Ok? Aqui também há exceção. E a exceção está no parágrafo 2º. Então, o parágrafo 2º apresenta hipótese de rompimento da solidariedade. O parágrafo 2º nos apresenta hipótese de rompimento da solidariedade. Atentem-se para esse tema. O parágrafo 2º nos apresenta hipótese de rompimento da solidariedade. Idade, ok? Solidariedade. Atenção, queridos amigos e amigas que me escutam. E aí, o seguinte, o fornecedor imediato será responsável quando fizer a pesagem ou medição e o instrumento utilizado não estiver aferido segundo os padrões oficiais. Isso significa te dizer o quê, meu amigo? Isso significa te dizer o quê, minha amiga? Que nós temos aqui uma regra a ser analisada, uma regra a ser observada de que, ao rompimento da solidariedade, se essa balança, se o instrumento, por exemplo, não estiver aferido de acordo com os padrões oficiais, sei lá, a balança estiver adulterada, a responsabilidade é do fornecedor imediato e não de toda a cadeia de consumo. E aqui, então, existe hipótese do rompimento da solidariedade. Atentem-se aqui. A responsabilidade civil no vício do produto com relação à sua quantidade é uma responsabilidade de natureza objetiva, ou seja, independente da existência de culpa. Foi o que eu te falei. Na responsabilidade civil pelo vício, a responsabilidade sempre será ela objetiva. E aqui não seria diferente. Para o vício do produto com relação à sua quantidade, a responsabilidade civil é de natureza objetiva. É de natureza objetiva, será de natureza objetiva. Então, queridos amigos e amigas que me escutam, aqui é um tema bem importante e relevante para todos vocês, tá? Beleza, galera? Show de bola? Olha que bacana, hein? Olha que legal, hein? Muita gente escrevendo aí no chat, eu acompanhando aí. O pessoal disse que não conseguiria fazer o princípio do escândalo, né? Legal, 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 legal. O projeto vai ficar, aí você já respondi para o Fábio, a Maricota é um amor, já colocaram aí. Beleza, gente. Seguinte, havendo um vício do produto com relação à sua quantidade, o que fazer? Então, Cris, comprei um produto, esse produto não tem a quantidade esperada, o que, que eu faço? Diferente do artigo 18, é o artigo 19. Porque, percebam, aqui no artigo 19, o consumidor terá 4 alternativas. Abatimento. Ou, porque alternativamente, lembra, ó. Cuidado com as provas de múltipla escolha, tá? Abatimento ou complementação ou substituição ou a restituição. Mas percebam, aqui não há necessidade de aguardarmos aquele prazo máximo de 30 dias. Não há necessidade de aguardarmos o prazo máximo de 30 dias. Não existe essa necessidade. Não há essa necessidade de aguardarmos o prazo máximo de 30 dias. Aqui pode ser feito de forma imediata o pedido de abatimento, ou o pedido de complementação, ou o pedido de restituição, ou o pedido de substituição. Sem que aguarde 30 dias. Cuidado para provas de múltipla escolha. Você que está fazendo uma magistratura, Vunesp da vida, você que está fazendo aí uma defensoria pública, você que está fazendo uma advocacia pública, você que está fazendo prova da OAB, por exemplo, atentem-se para cá. Esse é um tema caloroso. Por quê? Vai lá colocar que no vício do produto com relação à quantidade, deverá o consumidor aguardar o prazo máximo de 30 dias para se requerer a complementação do peso ou medida. Pé. Falso. Porque esse prazo máximo a ser observado de 30 dias só tem aplicabilidade frente ao vício do produto. Frente ao vício do produto. Ok? Então, essa é uma atenção que você tem que ter máxima sobre esse tema.
Tá bom? Beleza? A gente vai começar a estudar o artigo 20, que é o vício do serviço. Mas chegamos à nossa primeira hora de aula. É, passou suave, né? Se você não me segue ainda no Instagram, é o momento de você ir lá no meu Insta agora, o arroba Cristiano Sobral. Deixa eu colocar aqui para vocês, ó. Arroba Cristiano Sobral. Vai ser um grande prazer tê-lo, tê-la lá na minha rede social, ok? Não deixem também de assinar o meu canal no YouTube, Cristiano Sobral, ok? Cristiano Sobral, perfeito? E dizer para vocês que eu deixei um link para o Arrastar para Cima com desconto, tá? Da minha obra Direito Civil Sistematizado lá no meu Stories, obra 2021, 13ª edição, obra quente, acabou de ser lançada, Direito Civil Sistematizado, um volume único, da Lei de Introdução até o Direito das Sucessões, com fluxogramas, comentários de questões, doutrina, jurisprudência, súmulas, enunciados do Conselho de Justiça Federal, já vem atualizado com a Lei da Casa Verde e Amarela. Ok? Beleza? Façamos um pequeno intervalo de 3 minutinhos, já já a gente volta. Não sai daí não, que vai ser meteoro de conteúdo aí para vocês. Chuva de conteúdo.
Que rufem os tambores! E agora, claro, segundo tempo tem morteiro de 12. Pum! Mais um time aqui comigo. Segundo tempo com Cristiano Sobral, suave na nave. Nós paramos aí no artigo 20. Boa demais, boa demais. O artigo 20, ele tem uma observação a ser feita. Vícios do serviço. E você que está comigo aqui pelo YouTube, dá o seu alô. Cris, eu tô aqui de volta contigo. Não te largo por nada. Você é a minha atenção na manhã. Que bom que você está me dando essa atenção aí. Bom, já deu tempo de você tomar o café, já deu tempo de você tomar uma água, dar aquela alongada, voltar comigo, porque agora a gente vai ter mais uma horinha aí de aula para que a gente finalize o encontro de hoje. E sexta-feira é algo sexy, né? É algo bonito. Beleza, sexta-feira nós temos mais um encontro de direito do consumidor, analisando artigo por artigo, gente. Então vambora lá, galera, é isso aí, vamos com tudo. Eu, então, agora vamos falar sobre o artigo 20. O artigo 20, ele optou, se você for comparar o artigo 20 aí, por exemplo, que está aí na tela, o fornecedor, ele não utilizou a palavra no plural, como no artigo 19 e no artigo 20, que fala os fornecedores. Não foi dito isso. Não foi dito isso. Os fornecedores. Fala ali o fornecedor. O fornecedor. Nada impede que, se houver mais de um fornecedor prestando o serviço para um consumidor, nada impede que venhamos a falar de solidariedade. Nada impede que venhamos a falar da solidariedade. Então, se houver mais de um fornecedor na prestação do serviço, há de se falar em solidariedade, sim. Não há nenhum impedimento com relação à solidariedade. Perfeito? Atentem-se, então, para esse tópico aí da matéria. É um tópico bem importante aí para vocês. Então, a regra da responsabilidade ainda continua pela solidariedade e de quem? Do fornecedor. Havendo mais de um fornecedor, eu vou trabalhar a solidariedade. Aqui também, a responsabilidade civil é sempre objetiva. Ela é sempre objetiva, a responsabilidade civil, tendo em vista o risco da atividade. A responsabilidade, nesse caso, será objetiva sempre. Risco da atividade, ok? Risco da atividade. Pois bem, gente, então aqui temos um assunto a ser observado por todos vocês acerca do tema do risco da atividade. Do risco da atividade. Pois bem, olha só. O fornecedor de serviços responde pelos vícios de qualidade que os tornem impróprios ao consumo ou lhes diminuem o valor. Aquela ideia, né, da impropriedade ou lhe diminuir o valor, assim como decorrente da disparidade informativa com as indicações constantes da oferta ou mensagem publicitária, podendo o consumidor exigir alternativamente a sua escolha. Olha aqui, alternativamente sempre, galera, cuidado com as provas objetivas. Vai lá colocar um cumulativamente, pé, falso. Aí se pede a reexecução ou a restituição ou o abatimento. Reexecução ou restituição ou o abatimento. Então você tem aí que analisar, você tem aí que observar temas importantes sobre os pedidos que podem ser feitos de forma imediata, porém de forma alternativa. O artigo 20 igual ao artigo 19, porém diferente do artigo 18. Por que isso, Cris? Porque lá no artigo 18 já observamos que o consumidor tem que ofertar um prazo máximo de 30 dias para que o vício seja sanado, como regra geral. A gente já viu que tem exceção, mas como regra geral, ele tem que ofertar esse prazo máximo de 30 dias para que o vício seja ele sanado.
para que o vício seja ele sanado. Ele deve ofertar esse prazo máximo de 30 dias para que o vício seja sanado. Atenção, tá, pessoal? É um tópico aí importante para você analisar. Aqui não tem prazo, e aí fala lá na prova de múltipla escolha. Havendo vício do serviço, o consumidor terá que esperar, deverá esperar, o prazo máximo de 30 dias para que haja a reexecução do serviço. Pé, falso. Por quê? Porque o consumidor pode, de forma imediata, requerer uma das medidas alternativamente apresentadas no artigo 20. Parágrafo 1º. A reexecução dos serviços poderá ser confiada a terceiros devidamente capacitados por conta e risco do fornecedor. Ok? Parágrafo 2º. São impróprios os serviços que se mostrem inadequados para os fins que razoavelmente deles se esperam, bem como aqueles que não atendam às normas regulamentares de prestabilidade. Beleza, gente. Então, já bem claro esses dois artigos, esses dois parágrafos, sem a necessidade de muitos comentários. Deixei aí para vocês alguns apontamentos interessantes sobre esse tema, tá? O tema aí, um pouco de doutrina para vocês no nosso material de apoio, para você que está complementando a matéria, você que está anotando aí também, deixei para vocês o material lá no meu Telegram, o arroba Cristiano, arroba Sobralgran, Sobralgran, lá no Telegram você me acompanha. 23, Cris, olha só, a ignorância do fornecedor sobre os vícios de qualidade por inadequação dos produtos e serviços não o exime de sua responsabilidade. Muito claro, fato de saber, ah, eu não sabia, eu errei, pouco importa. Risco da atividade, será responsabilizado pelo risco da atividade. Será responsabilizado pelo risco da atividade, gente. Sendo responsabilizado pelo risco da atividade. E aí você, querido amigo, querida amiga, muita atenção para esse tema, que é um tema extremamente importante para você, que é agora o tema de ação. Ação. Cris, olha só, tem um vício e eu vou precisar entrar com ação. Qual o prazo para que eu ingresse com ação? Ele é um prazo prescricional? Ele é um prazo decadencial? Vamos lá. Eu lembro que eu aqui fiz contigo, deixa eu ver onde está. Está aqui. As hipóteses de responsabilidade civil no CDC. Você lembra desse esqueminha que eu fiz aqui com você? Beleza. Está lembrado, né? Agora, é necessário lembrar e destacar que o vício, ele possui prazo para propositura da ação e esse prazo é decadencial. Ok? Esse prazo, ele é decadencial. Então, a propositura da ação faz com que o prazo seja ele decadencial. Decadencial. E o fato, Cris? O fato, ele tem prazo na ação de natureza prescricional. Então tem um funquinho maluco do Cristiano Sobral. Olha aí, o artigo 26 e o artigo 27. Tem o tum ta ta tum tu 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 tum ta ta tum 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 ta ta tum. É muito doido, né? Esse cara aí, autor de livro, funkeiro. Gente, eu tenho que contar um segredo para vocês. Eu vou contar, vou revelar um grande segredo. Tomara que a galera do suporte não pegue esse trecho da aula. Tomara que eles não peguem o trecho da aula para ficar fazendo meme meu lá no Gran, né? Eles fazem uns memezinhos lá. Eu tenho que contar um segredo, que o funk faz parte da minha vida. O funk, quando começa o funk, eu já começo. Aquele ombrinho, né? É felicidade total. O sorriso já abre. Ó, oh, ah, já abriu. Carioca funkeiro. Ó, oh, não tem como, né? Eu, Cristiano, tenho que contar isso pra vocês. É uma trajetória, mas como aquela Alumena do Big Brother, que tomou a pancada no Big Brother, ela falava, a jornada, né? A jornada, a minha jornada. A minha jornada
começou cedo no empreendedorismo e durante anos e anos da minha vida eu fui DJ. DJ. Meu apelido, eu tinha uma equipe chamada Free Sound, né? O melhor som que eu falava lá. E eu trabalhava também na rádio imprensa. E eu era DJ de baile funk. Do DJ de baile funk rumo ao doutorado. Olha que loucura. Eu falava assim, essa é a noite. Cashbox, o som acima do normal. Furacão 2000. Se tem ônibus pra vir. Tem ônibus pra ir. Gabiru do lado A. Gabiru do lado B. Era muito louco. Falava lá na rádio, era uma loucura total. A época do baile funk com o Cristiano Sobral. Então, de baile funk a advogado, doutor em direito, obras publicadas. E é isso. É isso, gente. Isso que a vida tem a graça. Então, quando ainda toco funk, ó o ombrinho. Vai dizer, tá lá naquele casamento, tá tocando aquela música lá. You can dance. Todo mundo já com a gravata, né, na cabeça e tal. Aí, de repente, começa. Tum, ta, ta, tum, ta, tum, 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 ta, ta. Aí, até a avó que tá na cadeira, ela dá a levantada. Vai fazendo aqueles trenzinhos assim no casamento. Todo mundo ali atrás do outro, ali. Pá, pá, o funk é vida, né, galera? O funk é vida. Eu e as minhas loucuras aqui dançando com vocês nas aulas ao vivo. Só eu mesmo. Então, você voltando ao que interessa, Cristiano, e não o funk. Ah, eu não contei o funk, né? Até aquele assim. Vício decai. Fato prescreve. Então, você tem que colocar isso na sua cabeça. O vício decai, fato prescreve. Vício decai, fato prescreve. Tum, tá, tá, tum, tum, tá. Vício decai, fato prescreve. Fato prescreve, vício decai. Tum, tá, tá, tum. Você não pode esquecer. Se na hora da prova pintar aquele negócio no disco aí, tchuc, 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 vício decai, fato prescreve. Tchuc, tchuc, tchuc. Vício decai, fato prescreve. E tá aí na tela então, que ó, vício decai, fato prescreve. Vício decai, fato prescreve. Então tá aí, galera. Até com direito a funkinho pra vocês. Beleza? Pronto. Então você tá aí me acompanhando, tendo aí uma aula de direito do consumidor ou de funk, né? Ou de funk. Beleza, galera? Show? Show de bola? Passamos então para o tema do artigo 23. Vantoi, oui, je parle français très bien. Vamos lá. 23 aí na tela. A gente já analisou, e agora o artigo 26 para todos vocês, tá? 26 para todos vocês. O direito de reclamar pelos vícios aparentes ou de fácil constatação caduca em... Opa! Tudo que caduca, decai. Tudo que caduca, decai. Foi o que eu te falei. Vício decai, tum-tum-tch. Fato prescreve, tum-tum-tch. Vício decai, tum-tum-tch. Fato prescreve. Então, olha só. Vício decai, fato prescreve. Vício decai, fato prescreve. Não esquece disso. Não esquece disso, tá? Beleza? Vício decai, fato prescreve. Vício decai, fato prescreve. Ok? E veja que o Código de Proteção e Defesa do Consumidor fala em vício aparente, fala em vício de fácil constatação e fala em vício oculto. Olha aí, galera. Olha três vícios que o CDC nos apresenta. É... Ó, vício aparente, vício de fácil constatação e o vício oculto. Importante, então, o estudo de vocês, tá? Importante esse tema para que vocês analisem. Há necessidade de vocês aqui observarem que o vício, ele pode, no Código de Defesa do Consumidor, ser aparente, de fácil constatação ou mesmo um vício oculto. Então, o Código de Defesa do Consumidor, em comparação com o Código Civil, ele aqui tem diferença. Olha aí, eu trouxe esse quadrinho super power poderoso aí para vocês, ó. Super, super, super poderoso. O Código Civil somente protege o vício oculto, gente. Olha aí nesse quadrinho que você tem acesso a ele lá no meu Telegram, no @sobralgram. Olha esse quadrinho aí para vocês.
O Código Civil só protege o vício oculto. O Código de Defesa do Consumidor protege o vício aparente, oculto e o de fácil constatação, né? Vou somar aqui, fácil constatação. O Código Civil é menor que o CDC aqui. O CDC, três vícios. Aparente, fácil constatação e o vício oculto. Já o Código Civil, somente o vício redibitório, ou seja, somente o vício oculto. Então, você vai ter que ver se a relação é uma relação de consumo ou se a relação é uma relação civilista. Se a relação for civilista, tá? A relação será aí pautada só pela proteção do vício redibitório. Se a relação for consumerista, além do vício redibitório, há de se falar da proteção do vício aparente, de fácil constatação e também do vício oculto. Olha que tópico aí interessante e importante para todos vocês, tá? Tranquilo? E importante aí para todos vocês. Show de bola, galera? Belezinha? Então, atenção, que é um tema relevante. E atente-se aí para essa comparação. A gente vai estudar para fazer um diálogo das fontes com o vício redibitório no Código Civil. Mas antes, nós vamos ter que destrinchar, para o nosso programa ser comentário do artigo por artigo, vamos destrinchar o artigo 26, ok? O artigo 26. Beleza, galera? Tranquilo? Então, vamos lá. Sigamos, porque o tempo aqui vai estar bombando conosco e a gente precisa acelerar. Nós precisamos aí cada dia mais estar atentos a essas modificações do CDC, aos temas que mais vem caindo, beleza? Então, olha lá, o prazo para demandar para um vício aparente, o que é um vício aparente? É aquele que se dá com mero olhar. O que é um vício de fácil constatação? Aquele com mero manusear. E o que é um vício oculto? É aquele que já existe no bem, mas que eu só consigo observar em um momento posterior. É aquele que já existe no bem, mas que eu só observo em um momento posterior. Então, num momento posterior, eu analiso o vício oculto. Eu descubro o vício oculto. Ele já existe na época da entrega, da tradição, mas eu só consigo observar ele em um momento posterior. Ok? Esse é um tema que se refere ao vício oculto. Perfeito? Tranquilo, gente. Então, você que está me acompanhando aí, vamos seguir. Você, então, já tem as observações dos vícios aparentes, de fácil constatação e oculto. O direito de reclamar pelos vícios aparentes ou de fácil constatação caduca, decai, em 30 dias. Ok? Tratando-se de fornecimento de serviço ou de produtos não duráveis. Olha aí, não duráveis, serviço ou produto não durável. 90 dias, tratando-se de fornecimento de serviço ou de produto durável. E, parágrafo 1º, inicia-se a contagem do prazo decadencial a partir da entrega efetiva do produto ou do término de execução do serviço. Então, o prazo começa a ser iniciado da entrega efetiva do produto ou do término da execução do serviço. Não tem muito o que explicar aqui. A lei é transparente com relação a esse tópico. E aí, ó, parágrafo 2º. Obstam a decadência. Obstam. Esse prazo é uma situação de impedimento. Lembra daquele artigo 207 do Código Civil? O artigo 207 do Código Civil diz assim: em regra, não se aplica, salvo disposição legal, não se aplica a decadência, a suspensão, a interrupção, o impedimento, salvo disposição expressa legal. E aqui nós temos no CDC uma disposição expressa de impedimento do prazo decadencial. Que número 1.
reclamação comprovadamente formulada pelo consumidor perante o fornecedor de produtos e serviços até a resposta negativa correspondente, que deve ser transmitida de forma inequívoca. Aí, vetado o inciso segundo, ou a instauração de inquérito civil até o seu encerramento. Até o seu encerramento. Então, nós temos aqui o inquérito civil até o seu encerramento. Essas duas situações trazem causas de impedimento do prazo decadencial. E aí chegamos então ao parágrafo terceiro. Ao parágrafo terceiro, tá? Beleza. Tratando-se de vício oculto, o prazo decadencial inicia-se no momento que ficar evidenciado o defeito. Qual é o prazo, então, para descobrir o vício oculto no CDC? Não tem. Como assim, Cristiano, não tem? Não tem. Qual é o prazo para se descobrir o vício oculto no CDC? Não tem, Cris? Não, não tem. A lei foi clara. A lei deixou aí para você a informação de quê? Qual é o prazo para se descobrir o vício oculto? Momento que fica evidenciado o defeito. E qual é o prazo para que eu evidencie o defeito? Não tem. Qual é o prazo para que eu evidencie o defeito? Não existe. Não existe essa observação. Não há essa observação do prazo para que se fique evidenciado o defeito. Não existe. Não existe. Não existe esse prazo. O que a doutrina se vale é a da teoria da vida útil do produto barra serviço. Todo produto, todo serviço tem um desgaste. Todo produto ou todo serviço, ele tem um desgaste. Ok? Todo produto ou todo serviço, ele possui um desgaste. Tá? Ele possui um desgaste. E aí você, meu amigo e minha amiga, tem que ter atenção, tá? Tem que ter atenção para que aplique a teoria da vida útil. E essa vida útil, ela é pautada na razoabilidade e na proporcionalidade. A vida útil, ela será pautada na razoabilidade e na proporcionalidade. Razoabilidade, proporcionalidade. Perfeito? Aqui você tem que ter essa atenção. Sobre razoabilidade e proporcionalidade. Ah, eu descobri um vício oculto 15 anos depois. Não é razoável. Agora vamos dizer, você comprou a geladeira cuja garantia é uma garantia contratual de um ano. Com um ano e meio, um vício apareceu. É razoável? O prazo de uma duração, de uma durabilidade de uma geladeira de um ano e meio é razoável? Eu entendo que sim. Aí devemos ingressar com a ação dizendo, o que a contestação vai dizer? Não, o prazo de garantia se esvaiu. Ele foi embora. E aí você fala, não, mas se trata de um vício oculto, que fora descoberto um ano e meio depois do seu uso. É um prazo razoável dentro desse produto? Pode ser, pode não ser. Tudo a gente vai ter que analisar diante do caso concreto. Vai partir da sua boa consciência e de uma razoabilidade e de uma proporcionalidade. É uma tese aberta, a teoria da vida útil. Foi, galera? Beleza? Então, esse é um ponto importante. Sobre o artigo 26... tem a súmula 477, que é importantíssima aí do STJ. Sempre trazendo informações para vocês de súmulas, julgados, extremamente relevantes para vocês. Olha aí, artigo 26 do Código de Defesa do Consumidor, não é aplicável a prestação de contas para obter esclarecimentos sobre cobrança de taxas, tarifas e encargos bancários. Brilhante súmula para o nosso estudo. A decadência do artigo 26, de 30 ou 90 dias, né, que se aplica, não é aplicável à prestação de contas para obter esclarecimentos sobre cobrança de taxas, tarifas e encargos bancários. Boa apresentação. A gente ainda vai fazer a comparação junto com o Código de Defesa do Consumidor e o Código Civil. Mas antes, eu trouxe aqui importantes julgados para vocês sobre os temas que acabamos de analisar. Ok? Acabamos de analisar. Olha aqui o tema.
o tema. Consumidor que, em ação redibitória... O que é ação redibitória? É aquela ação que visa redibir. É aquela ação que visa extinguir. É aquela ação que visa resolver. As partes irão retornar ao seu status quo ante. As partes irão retornar ao seu estado anterior. Ao seu status quo ante, ao seu estado anterior. Eu posso diferenciar a ação redibitória da ação estimatória, também chamada de quantis minores, que são modalidades das ações chamadas de edilícias. A ação redibitória e a ação estimatória são espécies do gênero ações edilícias. Então, o gênero é ações edilícias, cuja a espécie aí é a ação redibitória, é a ação estimatória. Tudo bem? Beleza, galera? Tranquilão? Então, esse é um ponto aí para você estudar comigo, acompanhar, tema caloroso, tema importantíssimo para que a gente venha estudar, tá? Belezinha, gente? Podemos continuar? Vamos seguir? Então, é isso. Olha lá. Consumidor que, em ação redibitória, recebeu a restituição do valor pago, deve devolver o veículo com defeito ao vendedor, mesmo que na sentença sua obrigação não tenha ficado expressamente prevista. Claro, né, gente? Se ele entrou com a ação redibitória, ele devolve o carro para receber o bem. Ah, mas não ficou expresso na sentença. Pouco importa. Se ele entra com uma ação redibitória e não devolve o bem, é um comportamento contraditório. É o que diz aqui o julgado. É a presença da venire contra factum proprium. É a presença da venire contra factum proprium, que estudamos quando analisei com vocês o princípio da boa-fé objetiva. Estudamos venire contra factum proprium, supressio, surressio, tucoque, durit mitigatis the loss, tudo isso estudado nos encontros anteriores. Então você já sabe que venire contra factum proprium, enunciado 362 da 4ª Jornada de Direito Civil, trabalha claramente com um tema relacionado, tá, ao assunto aí de figuras parcelares da boa-fé objetiva. Aí o julgado de outubro de 2020, né, é obrigatória a devolução de veículo considerado inadequado ao uso após a restituição do preço pelo fornecedor no cumprimento de sentença prolatada em ação redibitória. Acolhida a pretensão redibitória do consumidor, rescinde-se o contrato de forma de compra e venda, retornando as partes à situação anterior, o status quo ante, né, sendo uma das consequências automáticas da sentença a sua eficácia restitutória, com a restituição autorizada do preço pelo vendedor e a devolução da coisa adquirida pelo comprador. Constitui obrigação do consumidor devolver o veículo viciado à fornecedora, sob pena de afronta do princípio que veda o enriquecimento sem causa, regra do 884 do Código Civil, né? E a proibição da venire contra facto próprio. O que é isso? A proibição de um comportamento contraditório. Mais um julgado sobre vício. Dever do comerciante de receber e enviar os aparelhos viciados para assistência técnica do fabricante. Isso acontece muito na prática. Na prática, isso é muito comum acontecer. Muito comum acontecer. Ah, o comerciante, você chega lá, ó, deu problema aqui no meu iPhone, senhor. Não, você tem que ir direto lá na fabricante, na assistência técnica. Não, não, não. Você também tem responsabilidade. Não, não tenho. Eu só tenho responsabilidade durante 3 dias, que eles falam, ou 7 dias. Ou no máximo 30 dias, que eu coloco aqui como a minha responsabilidade. Se tiver essa situação apresentada, você fala, não, vamos abrir lá o artigo 18, por exemplo. O artigo 18 fala, os fornecedores. E aí trabalha a regra da solidariedade. Então, olha aqui, ó, atenção, você que está me acompanhando. O dever do comerciante de receber e enviar os aparelhos viciados para assistência técnica ou para o fabricante. O comerciante tem o dever de receber do consumidor o aparelho que esteja viciado, defeituoso, com o objetivo de encaminhá-lo à assistência técnica para conserto. Olha aqui.
Sim, o comerciante tem a obrigação de intermediar a reparação ou substituição, ok, de produtos nele adquiridos que apresentem defeitos de fabricação, o vício oculto de inadequação com a coleta em suas lojas e remessa ao fabricante posterior de devolução. Recurso especial 15.68938 do Rio Grande do Sul, de 25 de agosto de 2020. E ainda sobre o assunto, cabe ao consumidor a escolha para exercer o direito de ter sanado o vício do produto em 30 dias, levar o produto ao comerciante, à assistência técnica ou diretamente ao fabricante. Então é aqui, ó. São temas importantes sobre o assunto vício. Ok? Beleza? Olha aqui, galera. Olha aqui. Mais um julgado. Sempre importante comentar a lei e trazer julgados para vocês. Configura defeito do serviço a ausência de informação adequada e clara pelas empresas aéreas e agências de viagem aos consumidores quanto à necessidade de obtenção de visto consular ou de compra de passagem aérea de retorno ao país de origem para utilização do serviço contratado. E aqui, ó, esse defeito do serviço está ligado à principal característica do consumidor, a sua vulnerabilidade. Precisamente aqui, que a gente já estudou as espécies de vulnerabilidade, precisamente aqui, a chamada vulnerabilidade informacional. Precisamente aqui, a denominada e chamada vulnerabilidade informacional. Veja que esse tema é um tema importante, um tema que vale aí a sua devida atenção. Ok, galera? Beleza? Olha aí, o artigo 6º, inciso 3º, que fala do direito básico à informação clara e precisa, do Código de Defesa do Consumidor, expressamente que constitui direito básico à obtenção de informação adequada e sobre diferentes produtos, com especificação correta de quantidade, característica e composição do preço, bem como sobre os riscos que dele apresentem. Houve vício do serviço? Houve. E esse vício do serviço acarretou um defeito do serviço. Defeito também, para muitos autores, é tido como fato, é tido como acidente de consumo. Então, olha lá, o vício da informação que gerou um dano ao consumidor. Houve vício na informação? Houve. E aí gerou um dano, olha lá, o vício vive sem o fato, mas o fato não vive sem o vício. O vício vive sem o fato, mas o fato não vive sem o vício. Então aqui é um tópico importante para vocês, justamente porque, ó, fato teve a sua ocorrência em razão de um vício. Então o caput do artigo 14, por sua vez, estabelece que o fornecedor de serviços responde, independente da existência de culpa, pela reparação dos danos causados aos consumidores por defeitos relativos à prestação de serviços, bem como por informações insuficientes. Ah, beleza, tá? Baseada na teoria do risco da atividade. Mais uma vez aqui, constatando que o CDC adotou o risco da atividade. O CDC não adotou o risco integral, gente. Ok? Beleza? Que alcança todos aqueles que participam da colocação do serviço no mercado de consumo e somente pode ser elidida se demonstrada, letra A, a ocorrência de força maior ou caso fortuito, letra B, a inexistência do defeito, letra C, a culpa exclusiva do consumidor ou de terceiro. Então, julgado de setembro de 2019, tudo a ver com vício e aí levando para o fato. Outro tema importante aqui para vocês, e é um tema que há controvérsia na quarta e na terceira turma. Na quarta e na terceira turma, a simples comercialização de alimento industrializado contendo corpo estranho é suficiente para a configuração de um dano moral ou é necessária a sua ingestão? Eu preciso ingerir o produto ou basta, tá? Basta que haja um elemento estranho dentro do local, né? De uma garrafa, ou de um pote de iogurte, alguma coisa assim. Para ocorrer indenização por danos morais em função do encontro de corpo estranho em alimento industrializado, é necessária sua ingestão? Sim. Só há danos morais se consumir o corpo estranho.
Vale ressaltar que, para gerar danos morais, a ingestão pode ser apenas parcial. Posição da quarta turma, ministro Felipe Salomão. E aí vem a terceira turma, ok? Ambos julgados, um em fevereiro de 2019 e outro em setembro de 2019. Não. A simples comercialização de alimento industrializado contendo corpo estranho é suficiente para a configuração do dano moral, sem a necessária, então, ingestão do produto. Vocês aí sabiam dessa controvérsia? Me deem esse feedback aí no chat. Vocês sabem, já estavam ligados nessa controvérsia entre a terceira e a quarta turma? Então nós temos a terceira e a quarta turma aí nessa super controvérsia sobre dano moral. Sobre a questão do dano moral. Beleza, gente? Tranquilo? Então analisamos tudo que possa vir cair numa prova, tudo que possa ser trabalhado na advocacia sobre vício. Estudamos o vício do produto, o vício do produto com relação à sua qualidade, quantidade, o vício do serviço. Falamos de prazos para propositura da ação. Ah, e eu esqueci de falar algo importantíssimo para vocês aqui. Vamos lá voltar. Aqui, ó, na tela, você tem o prazo para propositura da ação, que você já sabe que ele é o quê? Decadencial. Mas o local da propositura da ação, Cris, você vai observar o artigo 101, inciso 1º do CDC. Com relação à competência, você irá analisar o artigo 101, inciso 1º do Código de Proteção e Defesa do Consumidor. Ok? Por quê? Porque nas ações de responsabilidade civil, como dispõe o artigo 101, inciso 1º, okay? Nas ações de responsabilidade civil, como dispõe o artigo 101, inciso 1º, deverá ser analisado, deverá ser observado, tá? Deverá ser analisado e observado, perfeito? A questão que se refere à competência e, por ser o consumidor o elo mais fraco na relação de consumo, perfeito? Por ser o consumidor o elo mais fraco na relação de consumo, nesse caso haverá a necessidade de observar o artigo 101 e ele pode escolher o local para a propositura da ação, que pode, comumente, na prática, é o domicílio do consumidor que ele vai escolher. Ele não vai escolher propor lá no domicílio do réu, propõe no seu próprio domicílio. Para ficar mais fácil, a sua defesa. Artigo 101 do Código de Defesa do Consumidor. A Lu Paiva falou, cara, Cris, eu não sabia dessa controvérsia entre a terceira e a quarta turma. Então já valeu o seu dia de hoje, Lu. Beleza? Tranquilão, galera? Show? Então, ó, para vocês aí, ó, dessa controvérsia não, a Kel colocou. Para vocês aí, não esqueçam o meu Instagram, @CristianoSobral. Ok? Cristiano Sobral. YouTube, Cristiano Sobral. Telegram, @SobralGram. Inclusive, o material está lá. SobralGram. Site, www.cristianosobral.com.br. Ok, galera? Hoje, então, finalizamos mais um encontro aqui do CDC, comentado artigo por artigo. Na próxima aula, a gente vai iniciar fazendo esse diálogo que nós tivemos do Código de Defesa do Consumidor com o Código Civil, para que venhamos a entrar no estudo do fato do produto e o fato do serviço, ainda dentro da hipótese de responsabilização civil no Código de Defesa do Consumidor. Perfeito? Eu te aguardo na sexta-feira. A gente tem um encontro marcado às 10 horas da manhã. E amanhã, caso você queira acompanhar o programa Faca na Caveira, às 8 horas da noite, vamos para o nosso terceiro episódio, ok? Nosso terceiro episódio, e o tema vai ser negócios jurídicos. Olha, esse tema é quente, hein? É um tema caloroso e que você precisa estar conectado se tem o sonho de passar para delegado de polícia, seja federal, seja estadual. Beijo para a mulherada, abraço para a macharada, tchau, e até o nosso próximo encontro, CDC comentado, na sexta-feira, 10 horas da manhã. Aguardo todos vocês.